E vamos dar aquele peãozinho, certo? Dá uma esticadinha na primeira marcha aqui pra vocês terem a noção. Ó, bagulhão. Não dá não, mano. Essa moto é muito louca, meus parceiros. Dá um 360 aí pra vocês pegarem uma visão. Certo? Vamos de marcha. Nós já vai começar daquele modelo, desativando o controle de tração. Já era. O bagulho faz barulho, hein? Ó. Você tá doido, né? Aliás, primeira marcha, hein?